jeito que eu tô experimentando. Uma Maria mole aqui, ó. Dei uma paradinha. Todo dia a mesma coisa, não é, pessoal? Sabe quando você, assim, tá cansada de fazer tudo, todos os dias? Pois é. Isso ainda mais nessa quarentena que a gente não tá podendo sair, né? Deixa eu mostrar pra vocês aqui. Eu adoro rabanada. É, rabanada, demora. Eu adoro esse negócio aqui, é Maria Mole. Essa daqui tá quase assim, sem doce. Quase não tem doce, não. Eu comprei ela no mercado. Eu gosto de fazer também, sabe? Mas pra ficar pedindo emprestado, eu não gosto, não. Porque eu não tenho batedeira ainda, né? Eu vou lá dar a comida lá do tanque, que já lavei lá do lado de fora, né? E vocês estão me acompanhando aí na minha rotina. Todo dia, né? Todo dia. Mesma coisa todo dia. Mas fazer o quê, né? Bora lá então. Me acompanha aí, não esqueçam de curtir, tá? É só um pedacinho só que eu tô mostrando. Na verdade, é o dia inteiro, né? Serviço do dono de casa não para. Olha como é que ele tá grande, pessoal. Tá comprido ele, tá grandão. E hoje o tempo tá bonito, sabe? Olha o céu. Como é que estão? Como é que ele está, aliás? Bonito hoje o dia. Olha. Tá azulzinho o céu hoje, né? Água hipoclorito de sódio, que é esse cloro aqui, bem forte, que você faz vários cloros. Eu compro aqui perto, né? E é muito bom, sabe, pra lavar o banheiro. Às vezes quando o piso assim tá bem sujão mesmo, mas é bom você diluir, tá? Na água que vira um cloro. Isso daqui é hipoclorito de sódio, que ele é bem forte, ele é bem mais potente. É daqui que sai o cloro, na verdade, as águas sanitárias, né? Aí eu coloquei ali no balde um pouquinho de água, hipoclorito, sabão em pó. E eu coloquei também Pinho-Sol. Eu ia fazer um desinfetante que eu gosto muito de fazer, que é com pedra sanitária, mas não dá tempo não, gente. Todo dia parece que a gente não limpa, né? Todos os dias. E eu sou bem organizada, tá? Eu moro num lugar bem pequenininho, mas eu gosto tanto, gente, da casa limpinha, arrumadinha e organizada, né? Então vambora começar. Essa misturinha daqui, eu também vou jogar no banheiro também.
de manhã, né? Já que a gente... Vou tirar esse bambu daqui. Já que a gente já acorda, então... O que fazer, né? Deixar pra depois... É pior. Vocês não sabem como é que é cheiroso, gente. Como fica o banheiro cheiroso com essa mistura. Esse daqui é o desinfetante que eu fiz com amaciante de roupa super concentrado, né? Concentrado. Gente, vocês não têm noção como fica cheirosa a casa de vocês e por horas, né? Porque ele é feito de amaciante daqueles bem concentrado, né? Aí, vou jogar um pouquinho só. Você tem que ver, a casa fica o dia inteiro cheirosa. Tem aí no canal, tá? Tem aí no canal. Aí, vocês procurem aí, capaz de aparecer aí na tela final, né? E fica bem cheiroso mesmo. Aquele cheirinho, né, de casa limpa. Imagina só como a roupa fica cheirosa, imagina a casa, né? E ele é concentrado, então dura bastante. Eu já tô finalizando aqui o chão, né? E agora eu vou dar uma limpada ali naquele vidro. Na verdade, o fogão, ele já tá todo limpo, né? Que depois do almoço eu tô sempre limpando. Mas vou dar uma limpada naquele vidro com aquele produto ali da UOL. UOL. E ele é muito bom. Aí eu comprei essas esponjinhas aqui. Ela é novinha. E ela é muito boa. Deixa eu passar pra cá. Pra limpar vidro. Vidro do fogão, né? É rapidinho, fica brilhando. Coisas limpinha, né? Aí depois eu só venho com um paninho de prato, né? E venho dando, enxugando e ao mesmo tempo brilho, dando um brilho, né? Vai secando, né? Assim, se tu não sente na câmera. Isso é muito bom. Bom. Um bocado de gordura, né? Olha só. Não sei se dá pra vocês verem. Olha. Como que o vidro ficou. E foi rapidinho, né? Olha só, pessoal. Olha o brilho que fica. Fica brilhando muito, né? É aquele produto da UOL. Aí eu quero mostrar pra vocês. Eu tava vendo aqui. Eu comprei ontem. Tapioca pra fazer cuscuz, né? Foi R$3,54. Tá vendo só? Aí eu vou ver se eu faço um cuscuz e eu ponho no canal. E eu já tô finalizando já, pra ver se eu consigo fazer minha unha, né? E o almoço também já tá pronto, né? E eu tenho que terminar esse vídeo também, senão ele fica muito longo, né? Aí eu vou mostrar pra vocês. Aí eu já terminei já, tá? Essa partezinha aqui da sala, só falta só arrumar a cama. Sério, gente, eu não gosto de enrolação não, sabe? Se é pra limpar, vamos limpar direito, né? E nessa quarentena, quase todo dia eu tô conseguindo organizar, né?
alguma coisa. E eu tô precisando de organizar agora é o armário, né, onde eu guardo os mantimentos, né? E assim que eu organizar também, eu vou ver se eu consigo gravar, né, para vocês, né? Aí, olha lá meus. Que bonito, né? Meus quadrinhos, né? Aí eu moro numa kitnet. Só falta só, como eu falei para vocês, arrumar a cama. A cama tá uma desarrumação danada, mas a parte assim do chão já terminei já. Já lavei o banheiro e já tava já organizada aquela partezinha ali, que é uma partezinha tipo de uma cozinha, né? Aí, ó, para vocês verem. Eu gosto de tudo assim enfeitadinho, sabe, gente? É pequenininho, mas a gente tem que ter uma certo capricho, né? Essa daí é a minha partezinha, né, da cozinha. Eu amo esses paninhos assim de enfeite, esses joguinhos assim de cozinha, né? Eu acho lindo. Eu queria tanto aprender crochê que eu mesmo ia fazer. Eu acho lindo o trabalho das meninas que fazem, sabe? Crochê e outras coisas, né? Artesanato para ficar bem arrumadinho, bem enfeitadinho, né? A casa. Todo dia eu tô sempre limpando o fogão, né? Por isso que ele é assim, clarinho, branquinho, e ele é bem. Eu procuro deixar ele sempre bem limpinho, né? Que é pra ficar sempre assim, sempre novinho. Se bem que ele não tem nem 2 anos, né? Que eu comprei. Gente, chega de blá blá blá. Tô terminando esse vídeo, tá? Fiquem com Deus e até a próxima. Não esqueçam, tá, pessoal, de estar curtindo e vendo até o final, que você vai me ajudar muito. E também ativando os sininhos das notificações.